Hoje eu vou dar a história como ter mais de 5 WhatsApp em um só aparelho celular. Você também pode ter outras redes sociais. Então, mas antes de começar o vídeo, eu peço você aí que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho para você não estar perdendo nenhuma novidade. Dê seu like aí, porque o YouTube tá recomendando o vídeo para mais pessoas, para estar ajudando mais pessoas. Comenta aí, por partir se deu certo, teu aparelho aí, comenta aí embaixo aí. Já está resolvendo esse problema aí para estar ajudando a todos. Então, você vê aqui, pessoal, estou com 3 WhatsApp aqui na tela, lá para o Android. Eu estou com o WhatsApp normal, estou com o WhatsApp do Zin e o WhatsApp BGB. Vou estar mostrando aqui para você ver na Play Store. Eu vou estar na Play Store aqui, pessoal. Vou estar pesquisando aqui, pessoal, é WhatsApp. Então, esse aqui é o WhatsApp normal, aqui, ó. Acho que ela está abrindo para abrir. Então tá instalado. E aqui, WhatsApp, buzinas. Quem viu tá pedindo pra atualizar, mas tá baixado, eu mostrei vocês. E WhatsApp, pessoal, é WhatsApp GB, você vai encontrar ele no Google. Se você pesquisar e tá baixando ele. Pessoal, mas aí, como que eu vou estar tá fazendo aqui pra ter mais, que eu falei, mais de 5. Calma, mas antes de começar para você ter mais de 5 WhatsApp ou redes sociais, vou estar mostrando para você como que tá aqui todos com número diferente. Esse WhatsApp normal aqui, vou clicar nele aqui, vou pegar nos 3 pontinhos, configurações, vou clicar em cima do meu perfil e aqui está, deu número diferente, pessoal. Pronto. Vou estar clicando, vou estar voltando no outro WhatsApp que é o Buzine, vou estar entrando aqui nele. Vou estar clicando nesses 3 pontinhos. Vou estar clicando aqui em configurações, tá aqui embaixo. E aqui, pessoal, esse você vai clicar no seu perfil, na sua foto. E não vai vir o número. O número tá lá embaixo. Pronto. Daqui embaixo mostrando pra você. E agora, pessoal, vou pro outro WhatsApp que eu uso. WhatsApp GB. Eu clico nele. Vou em configurações. E aqui embaixo tem duas configurações nesse WhatsApp aqui, então é no configuração aqui de baixo. Você clicou aqui, pessoal, você vai clicar no seu perfil novamente. E aqui vai estar no celular. Então tá mostrando aqui para vocês, pessoal, que todos com número diferente. É só ter o WhatsApp aqui. Então, quando eu vou fazer para mim ter 5 mais de 5 WhatsApp? É isso aí. Então, o que você vai fazer? Você vai entrar na configuração do teu celular. Procura essa parte recursos avançados, clica nela. Depois vem essa aqui, você clica em dual message, clica nela. Depois você vai vir todos os aplicativos aqui. Você escolhe, vou escolher o WhatsApp normal, vem a setinha. E depois clica na setinha, você vem aqui, pessoal, em instalar, clica em instalar. E o que que vai acontecer? Ele vai instalar e vai aparecer esse WhatsApp aqui na tela do teu aparelho Android, pessoal. Isso não vai aparecer desse jeito que foi duplicado. E assim você faz com os outros, né? Com o buzinho, com o outro, com o Facebook. Você clica. E assim, pessoal. Muito simples, pessoal.